Vamos voltar lá em cima. Vamos voltar lá. Minuto para respirar. Tá ficando legal. Meu lenço! Meu lenço foi embora! Olha lá, Maitinho. Você gostou de eu fazer, pai? Ó, nós vamos fazer de novo essa parte. Eu vou fazer close de cada uma agora. Tá. Sumiu minha roupa! Eu tô cansada! Agora pra subir a correnteira. Fiquei sem roupa. Deve ter roscado, não? A roupa dela. A roupa dela sumiu.